Avenida Comercial, número 8.383, Barra de Jangada. É nesta casa de muro alto que mora o artesão Nicola. Logo na entrada estão as esculturas feitas por ele. São inúmeras, ricas em traços e detalhes que encantam. E é nesse espaço que ele passa o dia trabalhando. Um ofício que exige força braçal, mas também a delicadeza das mãos e a sensibilidade dos olhos. A pedra calcária, matéria-prima usada por ele, rapidamente ganha forma e contornos. São os anjos. E é com essa áurea que Nicola trabalha. Não percebe nem a hora passar. A paixão pela arte é tanta que ele não consegue parar enquanto não vê a peça pronta. O que me impulsiona, o que dá prazer, é o resultado final que quando você trabalha na matéria-prima bruta, pedra ou madeira, e você vê o resultado final. Até parece que eu estou iniciando agora, depois de 38 anos, 40 anos. O artista nasceu em Quipapá, zona da Mata Norte de Pernambuco. Começou a fazer talhas ainda na adolescência, aos 17 anos. Esculpia pequenas peças, ainda sem a habilidade que conquistou ao longo dos anos. Eu já fazia pequenos trabalhos manual. E quando eu conheci algumas ferramentas, eu tomei o gosto, já fazia pequenos desenhos. E a partir dos 17 anos eu tomei gosto. Aí fazendo talha. Talha, eu trabalho em madeira chapada. E a partir do momento de conhecer outras ferramentas para melhorar o trabalho, eu comecei com escultura em terceira dimensão. A inspiração não veio da família, mas sim de um grande mestre das esculturas, o Aleijadinho. Nicola conheceu o barroco e foi aprimorando o estilo, apenas com os olhos, a arte da observação. Encontrou a técnica, mas deixa a liberdade de expressão da vida às suas esculturas. Ficou conhecido como fazedor de anjos e tem inúmeras obras espalhadas pelo mundo. A madeira também se transforma, ganha traços fortes. Esse tronco é encontrado facilmente, é a madeira da jaqueira. Ele faz questão de passar o aprendizado adiante. Lu é aprendiz, mas já esculpe como um profissional. Tímido e de poucas palavras, ele diz como começou. Ah, ele fez um convite para mim trabalhar com ele, dando acabamento, né? Pronto, aí saí, né? Dando acabamento, aí dava um errozinho, aí ele, não, é assim. Nas mãos dele, o formão e a goiva, instrumentos usados para talhar, desenham uma face na madeira. Esta é a cabeça de Cristo, uma peça cheia de detalhes, feita com zelo para deixá-la com as características próprias. E na casa do artesão, a decoração não poderia ser outra, senão as feitas pelo próprio escultor. Aos 54 anos, Nicola jamais pensa em se aposentar da arte que dá vida ao que é bruto e extraído da natureza. Artista não tem aposentadoria. Envelhece.